vídeos arrepiantes filmados nas profundezas da floresta. Veja como este piloto de motocicleta suja filma um momento em que ele ouve supostamente alguém gritando dentro de uma floresta. Hello? Depois de ouvir aquilo, o motociclista pensa que alguém está o tentando atrair para lá, então ele dá meia volta e sai de onde estava.